zíper nas costas, cintura marcada, poá, nesse tom de verde que eu amo, chemise, numa viscose acetinada. Que linda! Do jeito que eu amo, gente. Vasezinho, tricoline, esse aqui em risca de giz. Olha que graça esse tecido. Olha essa peça, que incrível. Um vestido nesse tom, que eu já estou encantada. Tá entre os top quero tudo da loja, gente. Oi, Brasil! Mais um vídeo aqui no canal e hoje eu estou aqui nessa loja tão linda. Quero convidar vocês para conhecerem Valéria Alves, que está agora no Brás, aqui na Silva Teles. Super fácil acesso, no coração da moda evangélica. Vem dar uma olhada nessa loja que ficou incrível, looks maravilhosos. Moda evangélica para vocês no atacado. Vou mostrar para vocês. Equipe já aqui preparada. Meninas, dá um oi! Olha quanta gente bonita, gente! Olha, gente, essa paleta de cores. Olha quantas peças incríveis temos para vocês. E o mais legal, atende até o tamanho G1, que veste aí um 48. Atacado que manda para todo o Brasil. Eu vou começar agora esse provador fashion e convido você para assistir. Vem comigo. Oi, Brasil! Loja nova aqui no Brás. Te convido para conhecer Valéria Alves. Vem aqui comigo que eu vou mostrar para vocês os looks da nova coleção e essa loja maravilhosa localizada aqui, no coração da moda evangélica. Chemise, numa viscose acetinada. Que linda! Gente, o chemise é bom porque veste todos os tipos de corpos, né? Você consegue acinturar e deixar a cintura marcadinha aí de acordo com o que você gosta. Dá pra usar sem cinto, mais soltinha. Dá pra você usar com todos os botões fechadinhos ou um abertinho. A manga é longa. Longa não. Ó, 3/4 finalizada com elástico. Então você consegue deixar ela mais curtinha. Olha que lindo que ficou no corpo. E eu estou usando o tamanho GG. Veste aí um 46 e vai até o 48 no G1. Olha que graça que ficou no corpo. Lurex para vocês no prata, olha que lindo, gente, transpassado, manguinha curta, com elástico, comprimento no joelho e aquele vestido que você pode contar com ele aí para várias ocasiões, demais, né? E ele também tem no Marsala, gente. Olha que lindo que ficou no corpo. Olha o caimento dessa peça. Pra você ir num casamento, pra você ir numa festa, num jantar. Super elegante, super versátil pra vocês. Vamos agora para conjuntos que são multiplicadores de looks. Gente, olha que graça essa saia. A saia pink, que tá super em alta, com fenda frontal. E essa camisa, gente. Camisa em viscose acetinada. Eu fiquei apaixonada pelo caimento, toque suave. E punhos no lastex para vocês. Vamos agora para mais um conjunto, com a saia numa estampa super bacana, num crepe, gente, com toque bem
leve, uma saia para você usar com escarpão, usar com uma sandália. E eu trouxe essa camisa que também tem aquele toque acetinado, uma viscose. Aqui uma camisa mais padrão, né? Camisa com botões frontais funcionais, punhos, colarinho. Olha que lindo que ficou esse look. Zíper nas costas, cintura marcada, poá, nesse tom de verde que eu amo. A manga finalizada com lastex. Olha que graça, gente. Olha o comprimento dessa peça. Uma Maria para dar a leveza. E temos aqui um vestido super elegante. Um vestido agora, uma viscose, com uma manga diferenciada. Olha que graça, gente. A manga tem elásticos estratégicos, então ficou super bacana, chamando bastante atenção. Decote V, ele é forrado com zíper nas costas. Caimento top, comprimento midi e nessa cor que a gente ama, né? Vamos agora para essa tonalidade, gente, mais apessegada, esse tom mais candy color que tá super em alta. Essas mangas que fizeram toda a diferença na peça, o comprimento é midi e olha que graça que ficou no corpo. Olha essa peça que incrível, um vestido nesse tom que eu já estou encantada, tá entre os top quero tudo da loja, gente, olha que graça esse lançamento. Olha as costas dele, caimento, top, lastex, que dá vestibilidade, gosto demais peças que dão aquela vestibilidade, porque às vezes você veste o número 44, você engordou 2 kg, não entra mais na peça, aqui não vai ter esse problema, porque ele te dá essa vestibilidade incrível, demais, né? Tô deixando o link aqui pra vocês. A palavra que define Michelle Neme é generosidade. Uma amiga querida que a gente com certeza quer levar para a vida, né? Eu já falei para ela que a gente vai ficar velhinhas juntas, fazendo provador ou assistindo provador de alguém. Michelle é uma pessoa muito delicada, né? Uma pessoa maravilhosa, tem um coração gigante. Ela tira a roupa do corpo para dar para você. É o tipo de pessoa que a gente quer para nossa vida, uma pessoa abençoada, iluminada, guiada por Deus. Deus usa grandemente da Michelle para falar com as pessoas, né? Ela realmente é um instrumento de Deus nas nossas vidas. E eu tenho muito carinho por ela, é uma amizade maravilhosa. Um beijo para ela e que Deus continue abençoando grandemente a vida dela. E temos ele no preto também, nada básico por aqui, né? Tanto no caqui quanto no preto. Uma peça, gente, com tecido mais nobre, um tecido bem gostoso, fresco, leve, encorpado, com caimento incrível. Olha as costas dessa peça. Olha isso. Lastex, manguinha mais sequinha e aquele vestido para você usar em várias ocasiões. Do
Do jeito que eu amo, gente. Vasezinho, tricoline. Esse aqui em risca de giz. Olha que graça esse tecido. Aquele fio tinto, sabe? Uma peça para você usar muito com um salto, como eu fiz aqui, com um escarpão. Até de tênis você consegue usar uma peça dessa, gente. Super versátil, ele tem zíper nas costas, cintura marcada e o comprimento mais midi. Olha que lindo. Ô, gente, deixa eu apresentar para vocês a Valéria Alves. Valéria, Deus abençoe pelo convite, amiga. Fiquei muito feliz de estar aqui com você. Lançamento dessa marca nova aqui no Brás, né? Trazendo moda evangélica. E fala pro pessoal, é fabricação própria, né? Fabricação própria. Você que tem a guia de Deus aí, né, amiga? Todo da guia de Deus. É isso aí. E, ó, a Valéria faz looks moda evangélica dentro da doutrina, que vocês já sabem, decote, manguinha, comprimento, né, amiga? Tudo sempre dentro do que ela acredita também, né? Dentro do que a gente usa, né? Da proposta que a gente sempre quer seguir aí, que é ficar bonita, elegante, uma moda evangélica. Então, olha, muito bem localizada a loja, aqui na Silva Teles. Eu falo que aqui é o coração da moda evangélica, né? E vamos falar dessa peça agora, amiga. Fala, que tecido é esse? Esse é um tecido em crepe, é um tecido bem fresquinho. Ele não é transparente, nossas peças são todas forradas, com embutido. E bem elegante também. E com a estampa maravilhosa, né? Duas propostas totalmente diferentes. Quem olha nem imagina que é o mesmo vestido, né? Exatamente. Porque quando muda a estampa, muda totalmente a cara do vestido. É, eu quero que vocês anotem aí. Valéria Alves, venham visitar a loja, porque com certeza vocês vão amar uma proposta muito bacana dentro da moda evangélica. E temos ele nesse rosa, gente. Olha que graça. É o fio tinto, que ele é listradinho. Parece uma risquinha de giz bem leve. E ficou uma graça, né? Olha que lindo. E pra gente fechar com chave de ouro, vamos com esse Marsala. Olha que lindo, gente. Tricoline por aqui também. Esse vestido que é sucesso. Um atacado que manda pra todo o Brasil. Você que quer saber de varejo, clica aqui que elas também indicam pra vocês aonde vocês conseguem comprar no varejo.